O amor é igual para todos. O presente você escolhe na Drogaria Catarinense. Kit Lunes Homem com shampoo, sabonete líquido e espuma de barbear R$ 26,90. Kit Lunes Terapia com loção hidratante, sabonete gel esfoliante e óleo corporal R$ 28,90. Presentes com amor. Natal Drogaria Catarinense. A gente cuida de você.